minha casa não foi afetada, nada. Pelo contrário, a gente tá recebendo gente. Só que a gente pensa se fosse a gente no lugar do outro, né? Mas a gente já tá faz 10 dias nesse trabalho, eu vou te falar que tá cansativo, a gente não vê resultado da água baixar, pelo contrário, vem boatos que a água vai subir e a gente vai ficar aí com o barco. Moro aqui faz 44 anos, né? Mas nunca aconteceu isso aí, né? Acho que quando eu tinha uns 5 anos de idade, a água vinha mais, sabe? Vinha acima do joelho. Aí a gente se apavora, né? Porque a gente já mora aí, nunca aconteceu isso aí, as pessoas perderem tudo que tem, né?